Começo a mensagem do dia de hoje te dando aquele bom dia e também perguntando, uma pergunta bem espinhosa, principalmente para nós pais tão preocupados, para nós chefes de família, para aqueles homens que acreditam que não tem tempo para nada e que seu tempo é definitivamente para o trabalho, para conquistar cada vez mais e mais e acumular cada vez mais e mais. Qual foi a última vez que você organizou as suas prioridades? Porque hoje eu vou te contar a história do Dr. Ricardo. O Dr. Ricardo tinha tudo o que desejava, casas, carros, um emprego que lhe pagava muito dinheiro, mas precisou passar pela doença para compreender de onde vem a verdadeira felicidade. A verdade é que passamos a vida percorrendo nossos sonhos. Cada um deseja alcançar sempre mais, mais e mais. Mas, pergunto mais uma vez, será que estamos organizando ou qual foi a última vez que você organizou as suas prioridades? O Dr. Ricardo decidiu mudar de área e enxergou no segmento da estética um caminho onde poderia alcançar sucesso, fama, desistindo de salvar pessoas para cuidar apenas da aparência delas. Logo, o médico conseguiu abrir a sua própria clínica de estética e já no primeiro ano conseguiu arrecadar milhões. Em um forte depoimento, ele explica que havia aprendido desde a infância que felicidade era sinônimo de sucesso e ser bem-sucedido significava ser rico, e era nisso que ele acreditava. Durante 10 anos, o Dr. Ricardo teve tudo o que sonhava, dinheiro, fama, sucesso. Ele havia nascido em uma família pobre e aprendido desde cedo que deveria competir para ter o que seus pais nunca tiveram. Ele sempre quis ser o primeiro em tudo, nos esportes, nos estudos, na liderança, na riqueza. No fim, tudo se resumia a ele, a posses. Ele juntou muito dinheiro, comprou seu carrão, seu primeiro carro importado zero quilômetro, comprou uma casa dos sonhos e sentia que estava no seu auge. O Dr. Ricardo acreditava que estava preparado para desfrutar tudo que seu trabalho lhe proporcionou, sentindo que o seu grande momento da vida havia chegado. O Daniel, um grande amigo do Dr. Ricardo, amigo íntimo, tinha acabado de voltar a frequentar a igreja e se sentia tão bem que convidou o Dr. Ricardo para ir nas reuniões e missas. O médico se sentia bem quando dizia aos outros que tinha uma crença, mesmo não sendo absolutamente sincero de coração. Toda a fama e sucesso fizeram que o Dr. Ricardo adotasse uma postura cada vez mais arrogante e egocêntrica, achando que o mundo girava em torno do seu umbigo. Ele disse ao Daniel que, se Deus quisesse que ele voltasse à igreja, já teria lhe dado um sinal. Tudo o que o médico Dr. Ricardo queria era sair e conquistar muitas mulheres, o maior número possível delas, aliás. Praticar esportes, estudar, ganhar dinheiro, mais dinheiro, nada além disso fazia sentido na época. Ele era maluco na academia e na prática de esportes como um todo. Em 2011, corria, malhava e nada durante quase todos os dias da semana lhe tirava o foco da sua ganância. Sua aparência física era tão importante quanto o resto, por isso, cultuava o seu corpo como todas as outras coisas que considerava importantes, principalmente o dinheiro. Foi quando sentiu fortes dores nas costas, como foram persistentes, ele decidiu fazer uma ressonância magnética para descartar o que acreditava ser um prolapso de disco. O exame, no entanto, revelou que o Dr. Ricardo tinha um câncer espalhado por metade da sua coluna. Ainda incrédulo com o resultado, o Dr. Ricardo, no dia seguinte, fez uma tomografia que confirmou que ele tinha câncer no pulmão, estágio 4. O câncer era terminal. O câncer também já havia se espalhado para o cérebro, metade da coluna, fígado, rins e pulmões. O Dr. Ricardo conta que não conseguia compreender. Um dia antes, estava feliz na academia, estava no topo da sua vida, alcançando voos cada vez mais altos e, de repente, o seu mundo estava de ponta cabeça, tudo estava desmoronando. Deitado sozinho em uma fria sala cirúrgica, se preparando para
mais um exame de raio-x após uma biópsia, o Dr. Ricardo ouviu uma voz falando na sua cabeça algo que se manifestava dentro de si mesmo, não como um pensamento consciente, mas como uma voz de sabedoria. A voz dizia ao Dr. Ricardo, isso tinha que lhe acontecer no seu auge, porque era a única forma que o faria entender. Dotado de coisas e posses, o médico havia passado a vida acreditando que não precisava mais de ninguém. Estava tão cheio de si que nunca retornaria a Deus. Ali, naquela sala fria, pronto para mais um exame, o Dr. Ricardo finalmente compreendeu que é preciso sempre nutrir a nossa fé e reconsiderar todas as nossas posições, até mesmo as nossas prioridades. Qual foi a última vez que você organizou as suas prioridades? O que para você realmente é importante? Qual é a sua maior prioridade? Eu convido você a refletir sobre isso no dia de hoje, no momento em que encerramos mais uma edição da nossa Mensagem do Dia. Nós da Mensagem do Dia desejamos a você e toda a sua família um dia positivo, cheio de conquistas e realizações. Se elas não vierem ainda no dia de hoje, acalme seu coração e deixe que tudo aconteça no tempo certo, o tempo de Deus. E lembre-se, em algum lugar existe alguém dono do maior amor do mundo olhando por ti. Este alguém você pode chamar de pai. Pense nisso.